Olá, não te esqueças de te inscrever no canal e para não perder os vídeos que mais gostas, ao lado do botão de inscrever-se tens o sininho. Se clicas nele e escolhes enviar todas as notificações, receberás sempre uma mensagem cada vez que sair um vídeo novo. Obrigado. Começou a gravação. Boas pessoal, sou o Cássio e estamos aqui de volta para mais um vídeo! E desta vez estamos aqui com mais um episódio da nossa série de... Pixelmon Ultra! Pixelmon Ultra! Pixelmon Ultra! Pixelmon Ultra! Ontem tivemos 10 vídeos no canal. 10 vídeos no canal, pessoal! 10! E os 10... Não, na verdade não. Os 10 não. Basicamente, os 10 vídeos do canal foram os seguintes. Primeiro, tivemos um sozinho, onde eu falei-vos sobre a possibilidade de voltarem séries novas ao canal. E depois, às 8h15, saíram 9 vídeos. Exatamente na mesma hora, ao mesmo tempo, 9 vídeos... Cada um sobre uma série diferente. Aqueles que tivessem mais likes eram as séries que iam voltar ao canal. As outras iam ficar pelo caminho. Eu ainda, até agora, neste momento são 7h30 da noite. Na verdade não está de noite, mas... São 7h30 aqui em Portugal, tá? Às 8h15, quando der 24 horas, eu vou ver como é que estão as visualizações dos vídeos, como é que estão os likes dos vídeos, os comentários, etc, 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 etc. Eu ainda não vi nada, tá? Então, estamos aqui para mais um episódio de Pixelmon Ultra, finalmente um episódio normal. Vai continuar a ser sempre de meia hora esta série. Cada episódio terá meia hora, onde nós teremos que ir evoluindo. Agora sim, sem desafios malucos, sem nada, já temos um Swampert level 100. Vamos poder, à vontade, começar a capturar pokémons. E que comece a nossa aventura. Mas já sabem, pessoal, vamos manter uma coisa... Eu vou fazer aqui uma coisa. Eu vou aproveitar agora que eu estou no OBS. Vamos fazer aqui uma coisinha, pessoal. Bem rápida, bem rápida. Eu vou continuar a falar com vocês. Provavelmente isto é capaz até de lagar, porque eu agora estou a abrir o Photoshop. Esperem-me um segundo. Eu vou continuar a falar com vocês. Porquê? Porque eu quero fazer uma coisa com vocês que acho que pode ser bastante fixe. E vamos fazê-la a partir de agora, porque nos primeiros episódios da série nós tivemos algo que era o seguinte. Se nós conseguirmos 3 mil likes, vamos ter um novo episódio. Ok? Ok. Então, eu pensei em fazermos uma coisa muito fixe. Que é batermos uma meta de likes. Tá? Batermos uma meta de likes muito fixe, sempre. Cada episódio vai ter uma meta de likes. E a meta de likes desse episódio vai ser bater a meta máxima de likes que já tivemos na série. Não sei se me fiz perceber. Mas basicamente, imaginem. Começando por hoje. Se este episódio tiver 3.002 likes, temos um recorde de likes. No próximo episódio, temos que conseguir bater o recorde de likes, que são 3.002. Se batermos os 3.002 likes, vão aparecer os 3.050 likes no seguinte episódio. E por aí vai. E eu vou pôr sempre isso aqui na minha câmara a dar... no vídeo, e eu vou fazer só aqui rapidamente um template. Na verdade não vou perder tempo, já vos expliquei. Vou fechar aqui o Photoshop, deixa-me fechar aqui o Photoshop. Não, calma, fecha, porque é que não fechas? Descartar, ok, pronto, já está, fechamos o Photoshop. Vamos fazer o seguinte, começando por 0 likes hoje, vamos bater a meta de 3.000 likes como sempre temos batido. Por favor, não vamos diminuir só porque acabou o desafio. Por favor, já vos expliquei milhentas vezes o quão importante é o vosso like. Deixem sempre o vosso like para podermos ter sempre novos episódios. Senão já sabem que eu perco a motivação, começo a achar que vocês não querem ver mais a série e eu não trago mais a série.
Então deixem sempre o vosso like e vamos bater uma meta de 3 mil likes. No próximo episódio, a meta que nós tivermos batido, se passar dos 3 mil likes, vai estar visível debaixo da minha webcam, aqui em baixo, vai estar visível o número de likes a bater, o recorde que temos que bater. E nós vamos ter que arranjar uma forma de, até o final desta série, termos um recorde brutal de likes. Eu sei que nós conseguimos. Se vocês partilharem sempre o canal, se vocês partilharem sempre os vídeos, se vocês deixarem sempre o vosso like, se vocês comentarem sempre, se vocês fizerem as coisas sempre todas, de certeza que vamos conseguir ter uma meta brutal de likes. Bom, ok. Eu estou-me a lagar muito, mas vocês deram uma dica muito fixe, que é a seguinte. Eu não preciso estar a fazer pokébolas por enquanto, porque muito provavelmente na loja devem vender pokébolas. Então eu vou aqui à shop, já que estamos aqui numa vila, eu vou aqui à shop por enquanto e vamos ver se vendem pokébolas. Se venderem pokébolas, fixe. Ok, aqui não vendem. Eu tenho bastante dinheiro porque nem matei já muitos treinadores pokémon. Olá, senhor careca! Tudo bem consigo? Temos pokéballs e great balls. E ultra balls! Temos ultra balls! Temos ultra balls! Temos ultra balls! Temos ultra balls! Só vai dar para comprar provavelmente 18 ou 19 ultra balls. Nós só ganhamos dinheiro com os treinadores. Tipo, matarmos pokémons na rua, nós não ganhamos dinheiro. Mas se nós conseguirmos... Olhem só. Vão ser 18. Quanto apostam? 17? 18. 19? Ah, ainda dá para comprar 19! Vamos comprar 19. Porque eu não preciso comprar mais nada. Daqui. Revives? Não quero. Bye. Pronto. Temos 19. 19 pokébolas. Shopkeeper. Deixa-me ver. O que é shopkeeper? Shopkeeper. Sell. Eu vou vender este Starfberry. Sell. Não sei, mas eu não sabia que eu podia vender as coisas. Então eu vou agora aqui ao meu coiso e vou vender as coisas que eu não gosto. Que eu acho que são bem cocós. Ok? Eu vou vender aqui, se calhar. Olha, eu vou vender... nós conseguimos Weather Roosts agora com aquele treinador. Então eu vou ver se eu consigo vender o Roost. Eu vou vender o Struggle Bug. Eu vou levar, se calhar... um Dragon Fang. Vou levar... mais nada. Não tem mais nada. Vocês disseram-me para eu plantar Red Apricorn. Não, não vale a pena plantar Red Apricorn porque não vale a pena eu ter Pokébolas, pessoal. Vale a pena ter sim Ultra Balls. Então eu preciso de Yellow Apricorn. E temos aqui um Quillava. Um Quillava! Que eu vou capturar já! Mas é que é já! Espera aí. Deixa-me só ver se eu consigo vender alguma coisa, né? Olhem o dinheiro que nós podemos fazer, pessoal. Sell. Sell. Já tenho 26 mil. Agora é só vir aqui. Ultra Balls. Eu não preciso plantar Ultra Balls, mano. Eu não preciso de plantar Ultra Balls. Pessoal, eu tenho 43 Ultra Balls já. E tenho aqui um Quillava. E eu vou capturar já o Quillava. Vai, pessoal, pessoal. Primeiro Pokémon. Tanan, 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 tanan. Quillava, por favor. Vamos capturar, pessoal. Vai ser o nosso primeiro Pokémon. Vai ser o nosso primeiro Pokémon. Vai ser o nosso primeiro Pokémon. Vai ser o nosso primeiro... Mano, eu não vou desistir. Nem que eu tenha que ir lutar contra aquele treinador para ganharmos Pokébolas. Para ganharmos... exato, para ganharmos Revives e podermos ganhar Pokébolas. Não me lixem. Anda cá. Anda cá, Quillava. Onde é que dropou a minha Master... A minha Master Ball, não. A minha Ultra Ball. Não me estragues Ultra Balls. Anda cá, Quillava. Anda... O que é aquilo? Um Combusken! Tu estás a brincar, mano? Tu estás a brincar comigo? Mano, ó, Quillava. Anda cá, mano. Anda cá. Um Combusken, pessoal. Vais ficar na Pokébola ou não vais ficar na Pokébola? Fica na Pokébola, filha da mãe, pelo amor de Deus! Espera aí.
Espera aí. Vamos tentar capturar este Cambuskin. Vamos capturar. Capturei o Quillaba! Primeiro Pokémon capturado, pessoal! Vamos capturar agora o Cambuskin. Vamos capturar o Cambuskin, porque eu sei que vamos capturá-lo. E vamos ter 3 Pokémons iniciais. E 2 deles são treinadores de Pokémons de fogo. E temos um da água. E vamos ter o Swampert. Vamos ter... o Cambuskin. Tá... Quer dizer, não sei se tu percebeste, mas tu és level 16, não és level 31, tá? Eu só estou a querer avisar, tá bem? Não penses que eu estou a ser mal educado contigo, mas... entra na bosta da Pokébola, se faz favor! É que eu não posso batalhar contra eles! Quer dizer, eu tenho o Quillaba agora, né? Tenho um Quillaba. Eu agora posso batalhar contra eles? Espera aí, vamos lá. Option. Não. O que é que eu estou a fazer? Options, espera aí. Não é chat settings, é controls. Vamos ao controls. E agora o que nós vamos fazer é vamos aqui embaixo e drop. Onde é que é? Eu perdi-me! Pessoal, eu acabei de me perder completamente. Eu não sei em que mundo é que eu estou agora. Ok, next party slot. Eu gosto de ser aqui nos brackets. Os brackets para mim são as mudanças de Pokémon. Ok, perfeito. Vamos lá. Vamos batalhar com o nosso querido amigo Quillaba por primeira vez, pessoal. Temos um Quillaba. Não temos um Cyndaquil, mas não foi mal. Temos um Quillaba que é huge. É huge. Ok, se nós dermos aqui um tackle. Não tiramos muita vida, se calhar se lhe dermos mais um tackle conseguimos capturá-la depois. Vamos conseguir capturar o Cambuskin, pessoal, vai ser o nosso segundo Pokémon. Bag, Pokéballs, Ultra Ball, só vai! Pessoal, torçam os dedos e deixem o vosso like! Tanan, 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 tanan. Mano, Broke Free, estás a brincar comigo ou quê? Vocês não estão a deixar o like? Então como é que é? Clica no botão do like, pessoal! Vocês têm que clicar no botão do like, pessoal! Se vocês... Capturamos um Cambuskin! Também não temos um Torchic. Mas não foi mal. Não foi mal. Não me importo. Eu não estou nem aí. Porquê? Porque nós temos 2 novos Pokémons. E tem aqui um Crodont gigante. Este Cambuskin é capaz de ser um Pokémon... Ok, diminui o ataque. Fuck. Aumenta o Special Defense. É huge. É huge, é bom. Este é Giant, mano. Este também é huge. Este é Giant. Diminui também o ataque, mas aumenta a defesa. Não é assim tão horrível. Este diminui a defesa, mas aumenta o speed. Por um lado até que é bom. Na minha opinião. Tipo, eu não percebo muito bem de IVs, de não sei o quê, de não sei o que mais. Eu não percebo muito bem dessas coisas, mas estou bastante feliz pelo facto de termos já aqui um... Mano, já foste. É que já, é que já, é que já. Mas é que já. Olhem só. Swampert. Estás a tentar batalhar contra Swampert. Estás a tentar batalhar contra Swampert para quê, mano? Cambuskin! Cambuskin! Aguenta. Cambuskin. Não sei se puderes. Aguenta. Está bem? Não vai... Morreu! É da mãe, Quillaba, então. Vai. Quillaba... O Quillaba é do mesmo level. O Quillaba vai conseguir. Mano, que ataque é esse? Olha isso! Flame Wheel. Mata esse Fearow. Mata o Fearow, mano. Mata o Fearow, mano. Mata o Fearow! Mata... Matei o Fearow. Ei, Pokémon Swampert. Eu agora vou poder treinar os meus Pokémons muito fáceis por causa daquele treinador que está lá em cima, pessoal. Earthquake. Swampert! Vamos... Ver se temos sorte de... Não tivemos sorte, filha da mãe. Swampert! Tô! Também não faz despawn? Tô! Porquê que não fez? Poké Hill? Não fez despawn? Olha que bom! Olha que bonito! Não sabia! Os treinadores agora não fazem despawn. É a melhor coisa do mundo isso. Na minha opinião. Assim posso batalhar sempre que puder. Com os Pokémons. Pessoal, este episódio já está a ser brutal só de por si. Temos um Cambuskin. E temos um Quillaba. Já.
Eu estou muito feliz, mano. Eu estou muito, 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 muito feliz. Porque já temos mais dois pokémons. Finalmente, os nossos primeiros pokémons depois do Swampert. Tem ali um Ninetales, eu não quero. Não gosto. Onde é que é a minha cabeça? A minha cabeça? Onde é que é a minha casa? É esta. Estou meio perdido das casas aqui. É muita casa. Eu vou desfazer as casas dos villagers. Não quer saber. Tá, são muita casa atravessada. Não gosto disso. Vou dropar isto. Vamos lá então. Espera aí. Deixa ver. Temos aqui alumínio ingots. Vamos meter isto a cozinhar. Temos aqui charcoal. Vamos meter aqui o raw salmon a cozinhar. E já guardamos também o alumínio e o charcoal. Ok. Perfeito, mano. Perfeito. Viram que o roost ajuda a ganhar muito dinheiro. Ajuda bué. Como é que eu posso agora treinar o nosso querido amigo, os nossos queridos amigos? XP Share. Eu preciso de um XP Share. Como é que eu consigo um XP Share? Eu vou ver aqui no telemóvel, para não abrir o navegador neste exato momento, porque senão eu vou me perder aqui todo. Então esperem aí. Vamos lá. XP. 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 Share. Ok? XP Share Pixelmon. Pixelmon. Eu quero ver qual é o Pokémon que dropa XP Share. Aonde é que nós podemos encontrar o XP Share? Before Reforged, que é esta versão, o XP Share podia ser craftado. Foi removido depois de perceberem que a quantidade de itens que eram tão fáceis de craftar. Sim, que na realidade era muito fácil. Eram só 3 blocos de glowstone, duas lápis lazuli e 3 alumínio mingots. É bué da estúpido. Mas pronto, basicamente isto aqui diz que XP Share is a hell item que ganha experiência. If a Pokémon with XP Share participates in battle, it will gain the full amount of experience and EVs as normal. Multiple XP Shares will not interfere with each other. All Pokémon holding XP Share will receive the full effects of the item. It can be obtained as a Tier 2 special drop. Ah, é um possível drop, mas não é comum. Ah não, ok. É um possível drop de Uncommon and Rare Boss Pokémon. Ok. Temos que encontrar um boss, um Pokémon boss que seja raro e um Pokémon boss que seja Uncommon. Tá? São esses os bosses que possivelmente possam dropar XP Share. Ok? Lucky Egg também é uma coisa que pode ser útil. Mas só, este baú faz-me jeito. E estas livrarias fazem-me também jeito. Eu depois vou dar um jeito nisso. Bom, o que é que eu faço agora? Oh, velho! O velho foi-se embora! O velho! Onde é que está o velho vendedor? É que não se atrevam a bugar-me o único... É que não se atrevam. Porque abro já o game mode. É que abro já o game mode. Não estou a gozar. Para mim isso não faz sentido nenhum. Olha um Puccina. Anda Puccina. Eu vou batalhar com o Cambuskin. Tipo, por um lado é fixe. Nós conseguimos subir rápido o level dos pokémons. Mas por outro, tipo, é bem difícil. Vai ser difícil na mesma. Vai ser chato e vai ser difícil. Eu gostava já de subir aqui o máximo possível. Vamos fazer isso. Eu vou fazer aqui a escadinha para podermos então subir ali naquela porcaria. Deixem-me só pegar aqui em alguma madeira para nós podermos já começar a subir. Se bem que tinha madeira lá dentro. Eu também sou burro, mas pronto, não foi mal. Vamos pegar nesta madeira que assim fica a combinar. Não era aí... Não é por causa disso que eu estou a pegar esta madeira. Só porque eu fui burro mesmo. Mas pronto. Vamos fazer de conta. Vamos fingir que eu estou a pegar esta madeira. Porque eu quero que... Whatever.
Pronto, estamos com 19 minutos neste exato momento, quase 19 minutos, ou 19 minutos já, de episódio. Estamos a entrar na reta final. Eu gostava que o Cambuskin pelo menos chegasse a level 25. Será que conseguimos? Talvez sim, por causa daquele treinador sendo um level muito alto. Vamos ver. Eu vou precisar de fazer as contas de saber, para saber como é que eu vou fazer isto. Não tenho muita madeira, mas acho que dá. Acho que é o suficiente para fazer a escada. Deixa-me ver. Parecia que tinha aqui uma formiga do Warspawn. Caraças. Ok. Eu quero fazer uma escada. Olha, um Nidor Unmail. Era bué da fixe termos um Nidoking, mano. Era muita fixe ter um Nidoking. Temos um Nidor Unmail. Capturamos mais um Pokémon, mais um Pokémonzinho. Ok, vá, voltando. Segundo nível, terceiro nível. Espera aí, ok. Este é o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 é neste nível, né? Mas vale subir, não acham? Eu não sei, 12. Então, se eu contar aqui agora, já tenho o 1, né? Mas não conta o 1. Então, pronto, vamos contar aqui. Esse é o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 11. Acho que aqui. Eu acho que estou a fazer bem as contas. Espero eu. Também, se não as fizer, faz de conta. Que ficou bem. Ok. Ficaria mais ou menos aqui, assim. Acho que é isto. Espera aí. Tira isto aqui. Pronto. Subiríamos aqui a escada. Eu já estou a fazer a escada mal. A escada é aqui assim. Pronto. Agora sim. Estou bem na escada. Pronto. A escada é algo deste género. Deixem-me só pôr aqui assim. E aqui assim. Não tem nada disto. Tira. Ok. Madeiras, pronto, está feito. Vamos tirar esta madeira daqui. Não é nada disto aqui, isto é feio. Ok, escada, vamos lá. Pum, pum, pum. Agora eu vou precisar de fazer. Ah, mano, eu vou precisar de terra. Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quem é que veio? Tinha que ser a porcaria da Icans, mano. Tinha que ser. 4, já não sei, 8, 9, 10, 11, acho que chega. Pronto, vamos lá. Vamos lá! Vamos lá fazer a escadinha, pessoal! Agora sim estamos bem. Mano, estamos com muito ultrabol, não precisamos nem fazer plantação. Isto é muito mais fácil assim, sinceramente. Estou bastante feliz que seja mais fácil, que tenhamos encontrado a nossa vila, porque vai ser graças a esta vila e a estes treinadores que nós temos aqui e estas coisas todas que nós vamos conseguir ter pokémons muito, muito fortes e muito bons. E não vai ser secante a série, estão a entender? Vai ser bastante rápida, por assim dizer. Eu fiz mal as contas, eu sabia que ia fazer mal as contas. Manaphy has spawned in the ocean biome. Eu podia tentar capturá-lo porque já tenho um Pokémon level 100. Se eu capturasse já um lendário, ia ser brutal. E eles normalmente agora spawnam muito perto de nós. Ocean biome. Deixa-me ver, nós estamos no... Estamos em qual? Não consigo ver. River. Nós estamos no river. Ok, estamos na beach agora. Beach, ocean. Pronto. É por aqui que ele está. É aquele? Manaphy? Não, aquilo é um estádio. Aquilo é um estádio. Manaphy. Manaphyzinho. Ai, caraças, aquilo é um binnacle. Pensava que era um Manaphy. Manaphy. Um Kingler. Nossa senhora. Não encontro. Ai, não encontro. Porquê que não encontro? Onde é que estás, Manaphy? Está ali. Está ali, não é? É o Manaphy. Acho que é, não é um Wooper, pois não? Aquilo é o Manaphy. Eu não consigo ver. Pessoal, peço desculpa se eu estou muito perto da facecam. Mas eu acho... É aquele, o Manaphy? Que Pokémon é aquele, mano?
Eu não consigo ver. Oil Mantine. Que é isto? Mega Gyarados! Que louco! Pokémon estranhos. Isto é o quê? Um Clamperl. Mano, eu acabei de perder. Ah, mano, eu não acredito que eu vim atrás de um Horsea. Eu não vou encontrar o Manaphy, pessoal. Afinal, o único que spawna muito fácil é o Groudon. Tipo, do nosso lado. É que isto tudo é Ocean Biome. Para nós encontrarmos o Manaphy vai ser dificílimo. Dificílimo. Porque pode estar em qualquer um dos chunks que foram carregados. Devia haver um minimapa. Digam-me nos comentários se há algum minimapa que ajude a vermos os pokémons. Como havia bué antigamente. Que nos ajude a ver aonde é que estão os pokémons. Está ali o Manaphy. Sou muito burro, mano. Está ali o Manaphy. Está mesmo perto. Spawnou mesmo pertinho. Vamos capturá-lo. Vamos capturá-lo mesmo. Não quero saber. Eu não posso morrer. Eu não posso morrer. Espera aí. Deixa-me subir. Eu não posso morrer porque provavelmente vou bugar. Então, eu sei que ele está ali. Pronto. Eu preciso de subir aqui. E vou ter que acertar daqui de cima. Porque eu não posso cair lá abaixo. Eu não posso morrer afogado. Porque se eu morro afogado, eu estou lixado. Eu não consigo ver agora. Oh my god. Está ali. Ok, eu preciso de acertar nele. Foi quase. Agora. Acertei. Pronto. Estamos no Manaphy. Pronto. Pessoal, desejem-me sorte. Mano, era impressionante eu conseguir capturar já um lendário. Olhem só a vida que eu já lhe tirei. Ok. Será que Muddy Water vai-lhe tirar muita vida? Eu não tenho a certeza, mas Bag, Pokeballs... Eu não sei se vou conseguir capturar com uma Ultra Ball um lendário já. Mas vamos tentar. Manaphy broke free, óbvio. Mano, capturar um Manaphy já, assim de cara, já um lendário. Vamos lá, deixa-me ver o que é que acontece. Waiting. Eu não acredito que Manaphy broke free. Eu estou a falar português com inglês. Waiting. Manaphy broke free. Mano. Eu vou conseguir. Eu acredito mesmo que posso conseguir. Pessoal, torçam. Cruzem os dedos. Deixem o vosso like. Por favor. Deixem o vosso like. Rebentem o botão do like. Se nós capturarmos já um Manaphy, já neste episódio, vai ser brutal. Vai ser brutal. Manaphy broke free, mano. Ele está-me a tirar muita vida. E eu tenho muito medo de lhe atacar e ser arrebentado. Manaphy broke free, mano. Mano. Broke free, mano. E o meu Swampert vai morrer daqui a nada. Broke free. Ok, eu vou só fazer mais uma coisa. Porque eu estou mesmo a ver que é possível que não dê. Então vamos só fazer aqui um Muddy Water. E ter a noção de... Talvez matamos o Manaphy. Filha da mãe, mano. Fiquei bem triste. Não estou a brincar. Deixem-me batalhar aqui contra este boss. Eia, meu! Também vou batalhar contra o boss como? Já morri. Caraças. Peraí, deixa-me dar aqui um Pokéheal. Pokéheal. Não dava mesmo para capturar o Manaphy, pessoal. Esqueçam lá isso. Como é que eu entro em batalha agora contigo? Estás lá em baixo, caraças? Assim é impossível. Olha um Pelipper! Que fixe! Eu queria bué ter um Pelipper. Mano, aquele Mega Gyarados que nós vimos é o gajo que veio cá ter. Mano, podes entrar em batalha contra aquela porcaria, se faz favor? Agora é que tu te vais embora para lá.
É um boss rare que eu preciso matar, pessoal. E ele agora vem para aqui, mano. Outra vez. Ele está-me a querer matar, pessoal. Ele está-me a querer matar. Mas, tipo, matar mesmo para eu ter que fazer respawn e não ser nesta vila. Pronto, entrei em batalha. Agora sim, não foges. Hammer arm. Hammer arm. Ganda pancada que eu levei! Até fiquei sem ar. Não, não consigo. Não consigo. Sozinho não vou conseguir. É impossível. É água contra água. É impossível. Óbvio que vai morrer. Vá, dá run. Dá run. Deixa-me dar run. Ah, não me deixa. Agora não me deixas, né? Agora não me deixas. Já percebeste? Eu queria fugir. Bom, pessoal, XP share. Nós depois temos que conseguir. Se calhar eu vou tentar conseguir off camera. Não sei, é porque também, tipo, eu não quero que seja chato, mas ao mesmo tempo eu quero vos mostrar mesmo tudo. Estão a entender? Para vocês realmente verem que eu estou mesmo a apanhar as coisas e estou mesmo a fazer as coisas, tá? Então, sei lá, não, se calhar vou tentar bastante. Se não, se vir que realmente não consigo, aí sim tento pegar em off-camera. Tipo, vou jogando pouco a pouco até ver se consegui. Aqui a escada foi um fail. Foi um completo fail. Bem, vamos lá fazer aqui assim, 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 assim. E ainda vai faltar mais um aqui. Então, assim, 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 assim. Eu depois vou ter que fazer um machado para isto ficar direito, porque isto está horrível. Bom, fica assim. Terra. Vai ficar aqui assim. Umas terras, não interessa. Fica aqui assim, assim, assim. Já temos pelo menos a escada para ir diretos lá acima ao treinador. E isso é bom, porque assim vamos poder treinar muito facilmente os nossos queridos amigos. Agora temos um Cambuskin, temos um Nidoran Mail. Eu nem me lembro a que nível é que evolui o Nidoran Mail para Nidorino. Mas vamos lá tentar já de uma vez. Antes de acabar o episódio. Já temos 31 minutos, quer dizer... Vamos só fazer uma batalha. Só uma batalha e pronto. Vai. Pronto, já estamos aqui. Tô? Não precisavas de entrar logo em batalha. Tá bem? Peraí, calma. Deixa-me respirar, tá bem? Ok. For Alligator contra Nidoran Mail. Agora trocamos para o Swampert. E o Swampert vai matar tudo de um ataque. Só com este Pokémon. Ai, na verdade, eu devia ter feito isso com... Não, mas não dá. Level 13, 14, 15, 16. Ganhamos Poison Sting, trocamos por Leer. E agora... Agora não tem mais o que fazer, sinceramente. Eu vou fazer, se calhar, agora Nidoran Mail. E vamos lá ter sorte de não morrer. Boa. Pokémon. Vamos lá, então, voltar agora para o Swampert. E vamos matar o Bibarel. Vai. Bibarel, vais morrer. Bibarel... Bibarel, ganhei! 17, 18, 19. Fury Attack. Vamos trocar aqui pelo Focus Energy. Nossa, seria brutal se eu conseguisse agora... Se eu conseguisse... Não, não consigo. Mas vou conseguir com o Combusken. Vou conseguir com o Combusken. Ganhar a experiência do Deoxys. Curtam, curtam, curtam! Curtam só! Curtam só o Power! 18, 19, 20, 21. Flame Charge. Brutal, mano. Brutal. Aí, usei o ataque errado. Mano, nós vamos subir os níveis muito bom. Muito bom. Muito rápido. Vai ser muito fixe. Vai ser mesmo muito fixe. Ok, troca agora pelo Cambuskin outra vez. E vamos lá ver se tenho sorte. Não tive. Mas agora pelo menos posso treinar o Quillava. E agora trocamos para o Swampert. E ganhamos alguma experiênciazinha para o Quillava. Se calhar sobe um nível. Talvez. Earthquake. Ok, level 32, exatamente. Ganhamos mais um Roost e ganhamos mais uma Sapphire Badge. Eu gostava de ver... Nidoran Mail is evolving! Tanan, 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 tanan. Temos um... Se isto desbugar, né? Ou será que não evolui porque está morto? Pode ser isso. Cancel. Yeah. Não foi mal. Para o próximo episódio e próximo level
evoluís, está bem, Nidoran? Não te preocupes. Bom, pessoal, este foi o nosso episódio do vídeo de hoje. Ah, o gajo voltou. O gajo vem à noite. De dia trabalha noutro lugar. Depois vem à noite. Este foi o nosso episódio do dia de hoje de Pixelmon Ultra. Se vocês gostaram, por favor, não se esqueçam de deixar o vosso like, não se esqueçam de partilhar o vídeo por todas as vossas redes sociais. Já sabem, temos que bater a meta para aparecer agora debaixo da minha webcam. No próximo episódio vai aparecer a meta que tivemos, o máximo de likes que nós conseguimos, está bem? E vamos ter que bater esse máximo de likes. E se batermos esse máximo de likes, vamos ter um novo máximo de likes. E por aí vai, está bem? Então já sabem, mais de 3 mil likes. Vamos rebentar o botão do like. E é isto, pessoal. Like, partilhem, comentem. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado. Partilhem o canal ao máximo. Fiquem bem! Até a próxima, fiquem bem!